smokers out and my heart progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. Like a light switch flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad. Come on, baby, bring it back. I'm so gone, faded off a 30 rack. She's so on like a light switch flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body back. Salve, salve, bengados e bengadores, beleza? Bora pra conteúdo no YouTube. Tamo na Fratelli Wash em Brasília e a gente não vai falar do encontro. A gente vai fazer um project car no meio do nosso encontro. A gente tá gravando agora um Up TSI em 2021. Primeiro project car que a gente tá entrando aqui de um Up TSI em 2021. Desde 2018 eu gravo project car e a evolução nesse carro é constante. Os upgrades sempre vão evoluindo, a galera quer sempre mais e mais. Você tirava 180 cavalos no Stage 3, você se achava o máximo. Hoje é mais que obrigação tirar 180 cavalos. E tá aqui um upzinho muito bem montado, com muito upgrade. Mas assim, o que eu mais gosto é o upgrade que eu tenho no meu carro, que na minha opinião é o boom do carro. Quando eu vi hoje ele aqui na Fratelli Wash, eu falei, meu irmão, não é só o Smurf. Não acredito que tem tampa de vidro em Brasília também. Olha isso aqui, rapaziada. Olha isso aqui. Isso aqui é exclusividade absoluta. Tampa de vidro no Up TSI, que tem muito upgrade. Eu já vou chamar o dono pra gente trocar uma ideia e a gente vai começar então o Project Car do Up aqui em Brasília, no encontro do Benga TV. Vou chamar aqui o Doutor Dente. E aí, Doutor Dente? Meu irmãozinho, e esse upzinho muito bem montado, parabéns. Obrigado. Vamos contar um pouquinho a história dele? Ah, eu tava botando pod no GTI. É. E tem uma loja de carro lá no Bandeirão, lá no Candangolândia. E eu vi o retrovisorzinho azul. Aí eu fiquei doido, né? Porque eu sempre quis ter o Speed, né? Que eu acho mais bonito dos Ups, né? Aí fui lá e vi, ele tinha uma rodinha cinza escura que era legal, tipo uma Nubo, cozinha, né? Aí comprei o carro, botei uma proposta, o cara aceitou. É, peguei o carro e quando eu passei no dino, ele já deu 110 de roda e não tinha nada. Aí 110 de roda não é puro, hein? Aí eu fui ver que tinha downpipe, tinha filtro. Já tinha maldade. Aí eu peguei e desci um mapinha nele logo e já deu 132. Aí eu terminei de botar o escape e deu 136. Aí fechou 136. 136 então volta. Você comprou esse Up aqui, que você já gostava do Speed, não sabia que tinha as maldades, downpipe, filtro, e aí finalizou com o remapzinho. Foi. Aí depois que eu comprei aquele aparelho que desliga o controle de tração, eu vi que tinha um botão da maldade que desligava ali. Que ajuda pra sair parado, né? Que o Upzinho às vezes acaba ligando o TC de tração. Então, você comprou o Up e não sabia que ele já tinha downpipe, já virou um Stage 2. Aí anima montar o projetinho, né? É, aí eu descobri que ele tinha alto-falante, MB Quartz, aí eu peguei e fiz um projetinho de som nele. É, botei a Window Blue. E aí eu tava doido pra botar um RPF1 no carro. Uhum. Aí não achava, eu comprei a réplicazinha que é perfeita. É leve também, é muito boa. É. E rara de achar também, até a réplica é rara. E aí eu coloquei a 015 aí. Muito bonito, hein? Aí eu continuei, botei o freio a disco. Nas quatro? Nas quatro. Ah, aí é patrão, hein, pai? Chama, vou mostrar aí. Que é a pinça do Golf atrás, né? E tá freando legal? Freia bem. Agora tá faltando mais freio na frente. É, dá uma corrigidinha aí, vou né? Vou ter que botar uns tech pads depois. É isso aí, rapaziada. Upzinho Stage 2. Como vocês sabem, o Up é um carro popular. Então, ele não foi feito pra frear bem. A partir do momento que você mexe no Stage 2, é legal você fazer o upgrade de freio. Assim como o Dr. Dente preparou o Upzinho aqui. Tem muita coisa bacana no Upzinho. Vou mostrar um pouquinho dos upgrades lá dentro do carro. O Dr. Dente falou que ele gosta do Speed. Por que será que ele gosta do Speed? Dá uma olhada no interior desse carro. Ô, Dr. Dente, você levou algum tapeceiro pra fazer interior escuro? Não. É de fábrica, né, pai? Aí, assim, até o teto. É isso aí, rapaziada. Teto todo escuro, coluna tudo escura. Esse aqui... Só colocou o encosto de braço. Só colocou o encosto aqui, né? Aí. Completão Speed. Esse aqui é a versão mais completa de Up que tem no ano de 2015 e 2016. Não tinha Up mais completo que esse aqui. Aí depois entrou o Pepper, que também veio interior escuro. Só que o tal do Speed é muito completo. Painelzinho Black Piano. E essa saída de ar aqui não é pura também, né? É.
E eu depois que a galera que entendia, eu não entendia de up, né? Eles me falaram que eu tinha a lanterna do europeu. E já tinha no carro. Você tá brincando? Já tava no carro. Você tá brincando? Já tava? Já tava. Você é louco? Então a tampa de vidro não tava, obviamente, né? Já vamos contar a história da tampa aí. Só que aí ele já mandou um upzinho com a lanterna do up europeu. Ó, o vídeo tá sendo gravado em 2021. Se você entrar no Mercado Livre, sabe quando sai um par desse aqui? R$3.000. Então pra você ver que o projetinho aí é muito bem investido. Já vamos falar da tampa de vidro aí, que é surreal, fica muito bonito. Vamos mostrar um pouquinho mais o interior. Além do interior Zica, tem o banco de couro, também original, só que a multimídia também é modificada. O que tem aí? É uma Pioneer 5380 TV. Teve que adaptar ali o comando do ar, né? É, e você passa o comando do ar pra baixo. E funciona tudo certinho, não tem maiores problemas. Fio. Não corta nada aí de fio. Aí você corta esse console aqui. Não, mas ficou bem adaptado aí, rapaziada. Ficou bonitinho. Ficou legal. Esse volante também não vem no Speed, hein? É, eu acho mais muito bonito o volante do Speed. E o do Fusca é igual ao do Speed, até o airbag é o mesmo. Aí usou só o mesmo airbag? Usei, só que eu comprei um chicote. Tem que comprar o chicote. R$80. Fica de dica aí pros upzeiros. Então, quem tiver um Speed e quiser colocar o do Fusca TSI, usa o mesmo airbag e troca o chicote. É. É isso aí, rapaziada. Pra quem quiser fazer esse upgrade, vale a pena. Em volta você só mandou pintar? Só tá me faltando um nomezinho up aqui que eu não consegui encontrar ainda. Ah, sim, pra ficar com pra ficar lindinho assim. Você mandou pintar aqui, ó. Pintei, da cor do Marine Ultra Blue. É o mesmo tom do retrovisor? Eu tirei o retrovisor pra poder... Pegou a cor do retrovisor pra fazer igual? É. Ah, o Dr. Dente é enjoado, rapaziada. Aí, ó, que da hora. Ficou top. Agora eu tô querendo colocar o painel do Fusca que marca 260 por hora e é bem parecido com esse aqui, original. Só você quer, o Dr. Dente. Eu não quero no Smurf, não. Deve ficar insano, rapaziada. Marcando 260 km por hora. Vamos ver um pouquinho sobre essa tampa de vidro. Rapaziada, a tampa de vidro eleva o up a um nível surreal. Olha como o up fica bem mais largo com essa tampa. É um negócio assim que é para poucos e a gente vai entender como que foi o corre da tampa. É para poucos, rapaziada. Tampa de vidro, então, também tem em Brasília. Vem para cá, Dr. Dente. Vamos mostrar pro Brasil dois donos de tampa de vidro, dois donos bonitos. Que beleza aí, rapaziada. Dr. Dente, explica para nós qual que foi o trâmite aí para você conseguir a tampa de vidro no seu projeto. Essa tampa tava sendo rifada e o cara ainda ia ter o tempo e o trabalho de rifar a tampa. Ele não tinha vendido nem 100 rifas ainda. Aham. Uhum. Aí você fez uma proposta. Aí eu fiz uma proposta. Pô, vende logo pra mim, pô. Você tá vendendo rifa aí, quando é que você vai fechar isso aí? E ele? É? Aí ele... Tanto. Aí eu peguei e fechei num valor lá e ele aceitou. Fui lá em Goiânia buscar. Não vou perguntar o valor, mas valeu cada centavo? Ah, já tive o mesmo tanto que eu paguei até mais e eu não quero vender. É isso aí, rapaziada. Dr. Dente, então, tem tampa de vidro no upzinho dele. Finalizando a traseira aí, que tem também aerofólio. Qual aerofólio que é esse aí? Esse aerofólio, ele é copiado de um up famoso da Europa. VR6? O cara botou motor VR6. É isso aí mesmo, é do up VR6. É o mesmo que a gente usa no Smurf, rapaziada. É surreal. Eu gosto sempre de fazer o take do Smurf. Da Hoghouse, né? Assim, é isso, top. E o escape? Escape duplo aí? Escape, eu peguei o abafador de GTI, comprei um. Não tirei do meu GTI pra colocar. Coloquei GTI, Golf GTI mesmo. É, de Golf GTI. Ave Maria. Aí ficou muito alto. Aí eu botei dois atenuadores e ficou baixinho e sai fogo nas duas pontas. Sai fogo? Sai fogo. Olha lá, eu quero ver, hein? Depois vamos fazer o ronquinho aí, mostrar ele passando o ronco. Mas é um projetinho muito bem montado, hein, rapaziada? Projetinho muito bem montado, numa altura top também. O que, que a gente tá usando de suspensão aqui? Na frente é mola, que já tinha no carro. É. E aí um amigo meu tava me vendendo as coiobas traseiras. E aí eu falei, por que você não tem as outras? Ele falou, eu coloquei e não gostei. E aí ele falou que o bom é colocar só atrás. Eu coloquei, mas eu não gostei. Não, não foi um feedback tão bom? Não é um... Eu achei meio perigoso se passar em alta velocidade na... Ô, Dr. Dente, se eu não me engano, eu já vi você em algum programa de TV. Você tem um GTI também, né? Tem. Ali tem uma suspensão boa. Ali você falou que é top, né? Tem uma Coyover Bilstein B16. Ali é um resultado bom, ali, né? Ali é seguro no chão, é macio também. Então tá aí, rapaziada, gravando um Project Car. Como eu falei, estamos em 2021 e o up vai sempre evoluindo. E aqui o Project Car também é transparente. Se o dono não gostou tanto, ele passa a impressão para vocês. Vamos ver esse carro andando, vamos ver o ronco de fora. E a gente finaliza mais um Project Car. Para você aí que quer comprar um up no ano de 2021, pode se inspirar nesse projeto que é muito bem montado, hein, rapaziada. Você é louco, chama.
ver de trás. Vamos ver de trás parado, vai. Bora ver andando. É, o stage 2 bem acertado, hein, rapaziada. Ah, pipoco, vai lá, troca, chama. Rojão, hein, rojão. Ô, doutor Dente, pra quem não é piseiro, o que que é esse aviso aí? Tá com problema o carro? Aviso, qual aviso? O TC ali. Ah, não, é o controle de tração desligar. Quando desliga, fica o avizinho lá, né? Avizinho, esse aqui é o da Torque On. Você aperta... diretamente pelo OBD? Eu faço assim, ó. Eu deixo ele no canto que eu aperto com o pé assim de leve, que ele desliga. Com o pé mesmo? Com o pé, ó. Aí eu dou encostadinha de leve, ó. Doutor Dente é zica. É isso aí, o ronquinho tá top. E tá forte o carro, hein, doutor Dente? Tá é bom, mapinha, hein? 26 de torque. 26? É. Aí sim, pai. É mapa do monte. Da hora. Dá o pé, então. Vamos ver se é zica. O problema é que aqui em Brasília é muito radar, né, rapaziada? Ah, é. Pior. Da hora. É isso aí, vamos encerrando então o primeiro up no Project Car em 2021. Doutor Dente, muito obrigado, meu irmão. Parabéns pelo projetinho, agregando no conteúdo. E a gente vai finalizando mais um vídeo aqui no YouTube. Se está chegando agora no canal, para tudo que está fazendo, clica aqui, ó. Inscreva-se, dá o like. Deu? Se inscreveu? É isso. Fechou? Tamo junto, solta o like, aquele abraço. Bengados e bengadores.